os episódios anteriores. Vai aí, ó. Vai aí, vai na bunda dele. Fala, cremosidades! Eu sou Guino Cremoso e estamos aqui com mais um vídeo de The I.O. Nesse vídeo que vocês já vão ver, estaremos Neon e eu caçando de Giganotosaurus. Mas antes, vamos falar sobre as atualizações que houveram recentemente no jogo. A forma como o jogo é feita mudou bastante. Por exemplo, vários dinossauros estão dando mais dano na mordida do que eles costumavam dar. Por exemplo, o Alossauro, que dava 300 de dano, agora está dando 450. E o mais importante, um dos sistemas do jogo mudou com relação ao sistema de sangramento. É isso mesmo. Agora, gente, acontece da seguinte forma. Por exemplo, você está de Maia e aparece um Giga. O Giga te dá uma mordida. Sabemos nós que no modo normal, quando um Giga dava uma mordida no Maia, ele corria, né, durante eu acho que 40 segundos, mas em seguida morria de sangramento, não tinha o que fazer. Agora, gente, tá acontecendo da seguinte forma: o Giga morde o Maia, ele vai levar o dano da mordida e vai ficar levando o sangramento, né? Só que quando a vida dele chegar em 10%, por exemplo, ele só tem 10% de vida, o sangramento não vai mais surtir efeito e ele vai poder correr o quanto ele quiser, o quanto ele aguentar. Ficar em pé, trotar, fazer o que quiser. Ele não vai morrer de sangramento. Para matar aquele dinossauro, terá que ser dando mais uma mordida, entendeu? Que vai ser o dano da mordida e não o sangramento. Beleza? Era só isso que eu queria explicar para vocês agora aqui nesse inicinho do vídeo. Agora, vamos ao vídeo. Acho melhor a gente ficar só trotando mesmo ao redor dele. Não, melhor não. Porque bota, senão, né? Senão toda vez que ele vem pra cima a gente vai gastar estamina, entendeu? Bora. Vamos só deixar ele sangrando. Tá no bot não é nem por causa dele, eu falo mais por causa dos... de bicho atrás da gente. Giga. Mas pode atacar enquanto a gente tá atacando assim? Pode. Ó, ele ainda. Ele tá sangrando até agora. Ou ele só vai presa nossa ou mata nós. Ele tá ficando mais branco, eu acho. Olha a cor laranja dele aí da. É, tô percebendo também. Ele deve estar no estágio 3 já. Eita, ó, é verdade, olha como tá branco. Morreu. Morreu? Morreu. Com 3 mordidos. Não, pera aí, não compre não, deixa eu ter uma frente. Três mordidescas, senhoras. Três mordidescas. Temos uma carcaça pra gente. E tem água, canta serious aqui. Três mordidas, né? Um, e a gente... Nossa! Nossa! Meu, que lixo, come. E já vamos atrás do Aqua. O Giga Sub deu mais carcaça que ele. Caramba, tá bugado isso, não tem como não. Esse bicho aqui era pra durar horas. Cara, isso aqui vai durar. Ah, não. Isso foi o que eu ia falar. Meu, que tristeza. Não, God! Cadê o Aqua? Tá gritando que vamos atrás, vamos recuperar nossa estaminoca antes. É verdade. Antes disso. Mas, que nem o máscara, vamos ali. Mas primeiro. Queria saber que lugar é aqui. Para o central, mas não tem tanta. Mais perto. Opa! Acho que aqui é onde o clã morreu de chante. Já vamos pelas árvores um pouco. Uhum. Entrando aqui, se esse acro tá rugindo é porque tem coisa. Provavelmente espino. Mas se eu não me engano ele tá escrevendo no chat, senão. Não, esse é o grito de briga. É o chat? Não, o grito dele.
carne. Eu quero o Akron, que é carne. Eu também. Nossa, eita, tem carne. É o central aqui, não. Ali na frente é o central. Vamos por aqui, ó. Vamos nominar esse central. Ó, o Velo já tá gritando, não. Pega bot. Velo já tá gritando aqui na nossa frente. Com esses gritaria toda pode ter atraído os spin também, hein? Fica atento. Uhum. E pensar que era pra nós estar correndo atrás de espina na vida real. Ó, ali são as pedras, ali são as pedras, à tua direita. Ah, tô vendo ele. Tá vendo o Akron? Tô. Aonde? Ali pega a pedra. Dá pra gente pegar ele daqui, será? Não, chega mais perto. Porque ele vai correr, né, e nossa estamina não recupera. Mas também... Tem carcaça, ali, tem carcaça. Tem? Tem. Então bora tomar. Bora? Vamos no bot devagarinho na bunda deles. Só que aí a gente vai se tornar vulnerável, não, se a gente pegar a carcaça, entendeu? Quer pegar o quê? Os carne, então? Não, a carcaça é deles, entendeu? A gente pode, sei lá, matar um carne e ainda roubar a carcaça, entendeu? Então bora. Será que virou? Será que me vira? Não sei, não. Acho que agora me vira. Viram não, não levantaram. Ah, mas eles... eles nem suspeitam que a gente tá aqui. Mas não vai dar pra pegar um carno. A não ser que eles venham aqui perto. O carno foi embora. Não, tão lá. O carno tá vindo. Ele tá tentando brigar com os Ultas sub ali, olha aquilo. Sabe o Uta, eu quero pegar o carno. Já era aquele Uta ali. Ah, ele vai me ver. Acho que ele me viu agora. Essa carcaça tá meio grande, é uma carcaça, eu acho que é de filhote de Shant. Será que esses Uta estão... Eita, Uta antigo. Você viu ele fazendo... Uhum. O chamado antigo do Uta. Aham, uhum, isso sei. Dilo. Bora roubar essa carcaça que é nem lá. Eu vou ficar escondidinho aqui, mas aqui onde eu tô dá pra me ver sem nada esses bichinhos por trás. E esses Akron acho que já viu a gente. Viu não? Acho que sim. E o pior é que onde eu tô eu não consigo me mexer. Eita, o Akron viu que se levantaram no bot. Ó o Dilo aqui, ele tá vindo na minha direção, peraí. Não. Tá indo pra você, Dilo. O Dilo vem nessa frente. Vem nessa frente, Dilo. Pegou? Hello, darkness, my old friend. Você não tem medo de morrer não, piranha? Esse dia deve... comer. Deve ter levado doce. Deve ter soltado. Na hora. Agora sim a gente rouba a carcaça do Zaka. Depois que comer esse dia. Entra no bot e ameaça antes, porque eles estão no bot. Se eles não quiserem brigar. Peguei bot. Vamos encher o bucho. Akron come muito pouco, né? Muito pouco. É que nem Alberto, tá bugado. Ah, era que nem o Nando tirando. Uhum. Ele come um tiquinho e a fome. Nossa, esse Dilo durou mais do que o Trike, hein? Olha lá, olha, um olhando pro outro, meu Deus do céu. Esse tá olhando pro lado do outro. E o carno tá querendo roubar a carcaça? Não, o carno quer pegar... Eu acho que eles estão dentro do nosso território, Guilherme, eu acho. Não é 25 passos? Uhum. Acho que estão dentro. Vou até tirar uma print pra você, sabe? Uhum. Eita, tá ameaça, tá chamando. Se a gente ameaçar, aí é que vai chamar os espinos.
Não, ele tá chamando. Aqui. Vamos expulsar então? Bora, porque senão daí vai ser pior. Olha lá. Agora temos duas, pronto. É, mas essa aqui vai acabar. Né? Olá, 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 olá. Ó, vou até contar se tá dentro de 25. Eita, né? Tem é 3, não. Dá nada, dá nada. Ó, tem é 3 aqui, ó. 2, 3, 4, 5, 6. É 1, é 2, é 3, é 4, é 5. É Ana, viva Mariana. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, tá, tá no 9, nosso território. 20, as três carcaças 20, são nossas. 6, 24, 25. Aqui, ó, aqui é nosso território. Isso não é contado do Acro, pra coisa, uh-huh. Não tem como passar. Esse território caramba. É nosso. Vou dar um susto nesse outro aqui. Meu Deus do céu, nossa, aqui, cuidado, acompanhando cuidado, aqui cuidado. Com exclusividade, o cara terminou de matar. Cuidado. Meu Deus do céu, Berg. Meu Deus do céu. Uai, é o... A impressão minha ou é o Uta, filhote, que tá fazendo o som? É aquele que tá na pedra lá. Mas eu achei que o som tivesse igual. Olha, olha, não. O quê? Os Acro. Deixe eles. Eles não aguentam sangramento não. Mas aguentam a mordida dele. O negócio é morder um. É morder tudo. Vamos lá pra expulsar logo. Não, mas eles não estão dentro ainda. Ah, cuidado. Mas estão próximo, estão no bote. É, cuidado aí, cara. Esse é sempre esse povinho é, né? Ai meu Deus. Vem aqui e acaba com a carcaça lá dentro. O bicho parece que tá com lepra, tá me dando nervoso. Vai lá, fica na do Acro. Acro canta serious. O Dilo parece que tá com lepra, velho. Que horror, acabou. Eu quero ver o bebê Uso. Cuidado com esses Acro aí, hein. Esses Acro não faz nada. Nossa, quem diria, né, que um dia nós... Estaremos gigona defendendo locais. Defendendo o central, o local mais requisitado. A gente poderia até dar um gretinho. Eu tô afim de colocar um ninho aqui só pra causar, mas não fazer um ninho, só colocar. Mas se a gente colocar, não vai ter... É só pra colocar, não precisa cuidar dele. Então bota o ninho aí, vai. Só pra ver o que o pessoal vai falar. Não pode! Vou fazer uma reclamação sua! Olha o Zuta. Aí chega um espino e o Nil é abandonado. Olha o Zuta tudo olhando pro Nil, não vou destruir na frente dele. Ai, esse Zacro, nossa senhora. Vou destruir o ninho. Por que, bruxa? É só pra ele destruir o ninho. Vamos colocar um anúncio de ninho, tipo... Pra quê? Deita aí. Não, vamos ver se a gente consegue. Aí se o filhote morrer, morreu. Mas é um ano pra crescer um filhote. Sim, mas não tem nada, senhora. Fica aí deitado em cima dele. Por que eu tenho que sentar no filhote? Porque você é a mãe. Que merda. Peraí. Ih, eu senti um movimento. Aí eu tô bem aqui. Não, mas enquanto a gente tiver essa carcaceta saborosa. Fica deitado, bruxa. Oh.
É, ó o Uta aqui. Tá um aí. Uta, senhora, o que é que ele faz? Vai comer minha carcaça do lado ali. Olha lá. Meu Deus. Que demora pro bicho sair. Se fosse pra matar esse Uta aí. Eu não vou deixar comer não a carcaça do Giguinho. A carcaça do Giguinho dura um bocado. Uhum. Nossa, se essa carcaça aqui acabasse, meu Deus, eu ia pra cima daquele Zacro ali na velocidade do gato a jato. Ó o Uta na carcaceta ali, bruxo Nilda. É, tu disse que não queria que eu levantasse. Giga de talento engraçado. Queria que ele quebrasse o pescoço ainda, só pra me dar aquele grito. Vai, eu tô com vontade de atacar esse Zacro. Ó pra isso, ó pra isso, ó pra isso. Como que é o nome daquela lobo lá de meu filho, você? Não, agora eu vou morder. Eu já ameaço mais tudo. Corta assim, corta assim, corta assim. Ele tá com ninho ainda. O outro tá dentro da floresta. Pode ter mais desses dois, não. Ah, não vi nada. Ou anão? Não, isso daí é muito abuso. Quem que é esse Zacro? Agora eu fiquei com raiva. Não sei. Eles estão circulando a gente. Tem um Zacro bem aqui, ó. Vou ir pra cima. Aonde? Tem um aí? Não, provavelmente vai estar pra cima. Uhum. Porque um deles entrou na floresta. Não, vamos ficar de boa. Vamos fazer o seguinte. Vamos deitar, que eu quero uma desculpa pra ele se aproximar de novo, entendeu? No vídeo. Mas você topa perseguir ele? Ó o outro ali onde tá, tô vendo. Tá ali atrás. Ali, ó, tipo ali, ó. Voltei. Tá vendo? Aham. Pronto. Ele tá aqui, longe, né? Ele tá longe. Ó, saiu do bote, né? Quer perseguir? Quer perseguir? Mas ele não ameaçou nós. Mas ele tá no nosso território. Vamos perseguir. Se ele correr pra fora, o que que nós vai fazer? Oxa. O quê? E se ele correr pra fora? Não pode fazer, daí ele já sai. Mas ele tá invadindo, ele tá entrando e saindo. Aí, agora não pode. Agora não pode. Eita. Vai. Tô indo. Vou grudar. Sai, pode ser, valeu. Mata. Pega. É muito rápido. Ó o outro vindo. Deixa ele que ele tá sangrando. Tô com duas gotas, mas não dá nem dano direito. Opa, que aí? Eu persigo esse? Cuidado com o outro, se eles pegar os dois. Vem e volta pra cá, que eu acho que esse daí já morre, né? Deu muita mordida, ele tá correndo. Ele vai morrer que nem aquele outro. Mas se eu pegar a bota, eu pego ele. Mas vem pra cá que ele vai morrer no sangramento que nem o outro. Mas a gente tem que matar, né? Começou uma briga. Ele vai morrer no sangramento. Lembra que o outro morreu sangrando lá na montanha? Esse daí também vai. Agora eu tô sangrando sozinho com o outro. Se o outro vem pra trás de mim, eu morro. Deita, tô chegando. Eu não tô levantando, mas se o outro grudar atrás de mim, já era, né? Aquele lá já era, né? Deu muita mordida nele. O outro vai deu três só. Quanto você deu no outro lá? Esse eu acho que eu morri naquele lá, duas, três.
E esse daí eu tinha dado umas 3, tu deu um monte nele, ele já era, sim. Eu não sei se eu mordi ele, não. Não tenho certeza absoluta, ó, mas ele foi sangrando. Ele foi. Eu tenho quase certeza que esse daí vai morrer sangrando, fique vendo. Ele correu muito. Vai ser que nem o outro. Pior que eles não deixam pegada, parece, né, ó. Não tem pegada desses bichos. Vai parecer um sangramento. Não tem sangramento também aqui, já sum... Ah, morreu! Eu falei pra tu. Eu sei jogar de carnívoro, senhora. Morreu bem aqui, ó, a bruxa. Agora eu quero o seu respeito. Por isso que não tava deixando sangramento, ó. Eu quero o seu respeito. Fala assim, você merece meu respeito. Né? Não, você merece meu respeito. E o respeito de todas as cremosidades, porque você é o macaco velho das gravações. É o quê? Giga matador de água. Aham, sei. Bom, aqui pelo menos assim, essa carcaça acabando, nós vamos pra outra. O outro arco vai cuidado, né? Ele não tava lá não, eu fui lá e comi um pedaço. Uma hora depois... Gente, a carcaça do outro acro, ó, acabou de virar uma carne seta. Estamos indo atrás de comida mais saborosa. Opa! Entra no botes. Acho que é cerato ou carno. Tem um bicho ali, tem um bicho ali. Aonde? Não, não é um bicho não. Onde, tem alguma coisa ali que eles estão ameaçando. Eles me ameaçaram, estão me ameaçando. Não, eles estavam ameaçando antes da gente. Eu escutei um outro bicho. Eles me ameaçaram. Tô vendo, é outro. É um outro, outro giga. E aí? Quem que é? Deixa eu ver. Deixa eu ver se tá na cal. É o PH. É bom, será? Não sei, a gente pode matar ou morrer. Ah, e tu lembra que aquele dia do Giga sozinho, solitário, deu uma... Deixou os Giga com sangramento morrer com sangramento? Melhor não, né? E aí, Neon, o que você acha? Acho melhor não, né? Pra morrer no sangramento depois, no final. E aí? A não ser que não conseguiu grudar nele, mas... Ué, ele tá parado ali. Parado, né? Vai nessa floresta não, dá. Oxe, o que é aquilo ali? É carcaça? Acho que ele tem carcaça. Ele tem carcaça, senhora. O que é isso, morto? É. Um outro acro. Não, é um uta. Um uta. É um dilo. É um dilo. Vamos deixar ele com a carcaça dele aí, vamos embora. Tô afim de ficar aqui, mas não. Vamos. Mas será que essa carcaça é dele? Ah, provavelmente, né? Vamos lá pra cima. Já vamos no bot, não. Vai ter bicho aqui. Só eu que tô sentindo. Às vezes eu tenho que apertar 3 vezes pro Giga entrar no bot. Ah, foi o que eu... O susto já escutou. Mas tem outro bicho. Era já viu a gente. É um austro. A austro? Austro é um daqueles bichos que não usa nem... Eu vou beber água no bote. Sushi da bobeira. Não. Vamos daqui lá no vaso então, só pra ver o que vai ter lá. Vai. Vai, vai, que eu vou pegar ele aqui. Ele não me mordeu ainda. Nem eu. Vem, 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 vem. O menino dele vai acabar. Não para não. Vai estar ali, ó. Acabou esse menino dele. Acho que tem outro. Nossa, esse acro atacou do nada, velho. Eu ouvi os passos dele. Acabou esse menino dele. Ele tá tentando economizar. Ele não faz mais não. Aí. Deixa eu morder. Vai tu, vai tu, vai, vai, vai. Ah, bicho. Tá
Porque ele já perdeu tudo. Levou outra, ó, outro! Outro. Esse aqui já era. Esse aqui já era. Cuidado com o mordeto. Acho que tu levou a mordida minha. Levei. Sai daí, sai daí, sai daí. Vamos deixar eles que eles morrem. Será que Gnu e Neon sobreviverão ao ataque dos Acrocantossauros? Veja no nosso próximo episódio. O vídeo de hoje vai ficando por aqui, galera. Se gostou, deixe o seu like. Se ainda não é inscrito, se inscreva no meu canal. Compartilhe esse vídeo com seus amigos lá no seu WhatsApp, no seu Facebook, nos seus grupos do Discord. Meu muito obrigado a meu grande amigo Neon por ter gravado esse vídeo comigo. Beijocas de luminosidade e bye bye!